Olha aí o café da tua mãe. Que café maravilhoso, olha. Uma jaca que a irmã Madalena mandou e 3 tapioca. Isso é o cafezinho da tua mãe. Olha a dietazinha que ela tá fazendo. Observe bem. Olha a pastiosinha. Comendo uma jaca inteira, pessoal. E ainda vai comer essas 2 tapiocas que tá aqui. Muito obrigado pelo carinho. A tapioca não. Na sequência você tem É só a jaca. de novas de pares de comunicação e logo em seguida